Episódio de hoje: O Pássaro e as Abelhas. Versão brasileira: Delarte Rio. Disso. Você
Vocês não estão satisfeitos? Já sei. Não se preocupa, a gente vai limpar tudo e quando você voltar vai estar tudo tinindo. É bom que esteja, senão eu vou ficar muito brava. Que bonito, né, pessoal? Olha a confusão em que nos meteram. Pica-pau, eu focaria na limpeza se fosse você. Ah, é? Eu quero ver vocês me obrigarem. Ah, é? Ah, é? Maestro? Não vão embora. Eu volto já com outro desenho. Episódio de hoje. O que a Winnie quer? Versão brasileira. Della Arte Rio. Pica-pau, você sabe que dia é hoje, né? Dia Internacional do Chapéu de Milho Flamejante? Não, Boo. É o dia de pintar uma máscara de luta livre no rosto? Não, mas até que isso ficou bem em você. Você não sabe mesmo que dia é hoje, né? Falei, que dia é hoje? Cérebro idiota! Parabéns pra você! Uba, uba! Eu amo aniversários! Peraí, eu tô pensando em coisas... Deve ser o aniversário dela. Mas eu não tenho um presente pra ela. Nossa! Espera aí. O que que o Zeca tem que eu não tenho? Uau! Ah, a Winnie quer de presente um corpão musculoso pra olhar. Ai, onde será que o Pica-Pau está? Winnie! Hã? Oh, Winnie! Vem cá e olha meus ombros enormes! Saca só o calibre desses braços musculosos! Pica-pau, embaixo do seu pé. O que você andou fazendo? Até seus dedos têm músculos. Hã? Ah, tá. Tenho que voltar ao original. Todos pensam que sou louco. Opa, década errada. Pica-pau, deixa eu pelo menos dizer que dia é hoje. Tá. Eu sei que dia é hoje. Uhul. Vai gostar de andar de avião. Bem-vindos a Pica-Pau Airlines. Capitão Pica-Pau falando. Por favor, apertem os cintos e deixem a mesa atrás dos assentos na posição vertical. Obrigado! Pica-Pau, tem certeza que sabe pilotar isso? Pica-Pau! É claro, é fácil. Tudo que eu preciso fazer é... Peraí, lá vamos nós! Eu vou mudar de volta pra Flórida! Cuidado com aquelas árvores! Pica-pau! Ovelhas! Ovelhas! Pica-pau! Não dá pra parar esse avião doido! É aqui!
ela é difícil de conquistar. O que que ela quer pro aniversário dela? Bolo! Todo mundo quer bolo no aniversário. Oh, meu bolo! Ora... Winnie! Winnie! Tará! Feliz aniversário, Winnie! Olha o seu bolo aqui! Oh, alguém disse bolo! Epa! Eu tô tentando te dizer isso o dia todo. Não é o meu aniversário, é o seu! É o meu aniversário? E eu comprei ingressos pra final de futebol. Uhul! O que podia ser melhor do que ingressos pro futebol? Um bolo. Ah, vizinhos barulhentos idiotas! Então, me diz, Pica-Pau, que dia é o meu aniversário? Seu aniversário? Não vão embora! Eu volto já com outro desenho! Episódio de hoje: Picolino Grelhado. Versão brasileira: Delarte Rio. Que dia fabuloso para um churrasco! Certeza não comi! Comeu sim, seu saco de lixo glutão! Não fui eu! Ah, é? Prova! Deixa eu cheirar seu bafo! Isso foi um terrível engano! Leôncio, já chega disso! O quê? Eu não fiz nada! Só tava montando a minha barraca! Então vamos fazer um teste nela! Parece que a sua tenda é um lixo! Queria um refrigerante, Leôncio? Só precisava pedir. Eu te daria um com prazer. Toma isso! Para! Quê? Peraí um minuto! Eu tô passando esse sufoco enquanto aquele pinguim sem vergonha come toda a comida! Ô, Pica-Pau! Olha! Olha, mamãe! Uma morsa voadora! Ai, quantos galhos essa árvore idiota tem! Ah!
Você! Era você que estava comendo a minha comida? Você tentou, mas errou! Peguei! Então você tava roubando toda a minha comida, né? Adivinha, tá na hora de cozinhar o ganso, ou devo dizer, o pinguim. Ei! Eu tava levando toda a culpa e os machucados! Então sou eu quem vai colocar ele na panela! Desculpa, Leôncio! Como eu comecei isso, eu tenho que terminar! Mas é a minha panela! Eu peguei ele! Eu vou cozinhar! Não, eu vou! Não, eu! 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 Eu! Não, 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 eu! Valeu, Picolino! O cheiro tá ótimo! Mas não te redime por ter estragado meu churrasco perfeito! Não vão embora, eu volto já com outro desenho. Episódio de hoje: Madeira de Lei. Versão brasileira: Delarte Rei. Concurso de escultura em madeira. Jurado. Eu humildemente aceito o prêmio em dinheiro. Desculpa, Pica-Pau. Esse prêmio em dinheiro vai ser meu. Oh, peraí. Olha a escultura do Zeca. Temos um participante tardio. E o vencedor é... Zeca Urubu! Zeca Urubu! Obrigado por esculpir o carrossel, Basílio. Foi um prazer negociar com você, Zeca. Ei, seu trapaceiro de meia tigela! Você trapaceou! Esse dinheiro devia ser meu! Eu fico com isso, obrigado. Ei, olá. Acorda, gente. Podem me dar uma mãozinha? Que tal duas? Olha, gente. Estão demorando muito. Serviço pra você. Eu vou ter que cobrar hora extra. Tá bom, tá bom. Esculpe logo, Castor. Hum.
O dinheiro é meu, o dinheiro! Pica-pau, meu amigo, parceiro, meu camarada! Sim! Eu vou pensar no assunto. Ah, tá bom, tudo bem. Obrigado, parceiro. Eu sempre gostei mais de você do que de outros idiotas. Oh, eu não ligo pro que todo mundo diz sobre você, Zeca. E eles não falam nada de bom, vai por mim. Você é um amorzinho. É feito de madeira podre. Tchau! Eu tô aqui, bobão. Trapaceiros nunca vencem, Zeca. E o verdadeiro vencedor é... Basílio Castor! Eu humildemente aceito o prêmio em dinheiro. Só um instante, que barulho é esse? É o Marinho Saltador! Deve ter sido legal, porque isso foi um estouro! Não vão embora! Eu volto já com outro desenho! Episódio de hoje: Pulando na Cachoeira. Versão brasileira: Demarte Rio. Acabou um novo cadete, Luiz! Sem macaquice! Presta atenção! Esse é o livro guia das cachoeiras brasileiras! Você tem que decorar ele todo, mas a coisa mais importante é... Não pode descer pelas cataratas! Que grosso! Olha só isso! Um barril! Você me entendeu? Oi, Luiz! Olá, Pica-Pau! Como vai? Eu vou descer as cataratas de barril! Não vai, não! Seção 722! Ninguém deve descer pelas cataratas num barril! Que bobagem! A gente faz isso desde que eu era bebezinho. Olha só! Não comigo aqui! Oi, Luiz! Olha pra mim! Tô descendo! Não pode fazer isso! Faz parte da graça, cara! Quando eu digo alguma coisa, escreva! Eu quero dizer... alguma coisa! Estraga prazeres! Eu te avisei, Pica-Pau! Você não pode descer nas cataratas de barril! E numa banheira, eu posso? Não, não pode! Posso descer nesse lindo carrão de luxo? Não! Você tá me deixando louco! Você não vai parar esse carinha! E por que isso, Cadete Luiz? É simples, ele vai descer num sino de igreja! Claro que não! Lata de lixo? Joga fora! Fantasia da Cuca? Nem em sonho! Você tá me dando nos nervos, Leôncio! Ah, peraí! Que tal lábios de cera? Nem se me calar! Chile e tempo com grenadine extra decorado com uma banana em chamas e três amoras? Parece delicioso, mas não! Que estraga prazeres! Mas vocês sabem que eu vou descer as cataratas, né? Eu te avisei! Você não pode descer as cataratas de barril! Você é um barril de risadas! Não faz isso, Pica-Pau! É perigoso demais! O lance de ser mais esperto que os idiotas é que você tem que pensar como um idiota! E pode acreditar, não tem ninguém mais idiota do que eu! Meu nome do meio é Idiota! E eu vou descer essa catarata! É, mas numa bola de carne sueca de 4 toneladas, isso é diabólico! Pra cada situação, há uma solução! Ah, uma bola de carne sueca! Vem pra mim! Ai, meu Deus! Isso foi muito legal! Pica-Pau? Cadê o Pica-Pau? Não! Não é o que você pensa! Alô? Venha ao meu escritório imediatamente! Ah, é você, chefe? Eu tô indo agora! Hora da revanche! Aí! Pode voltar e bater na porta! Desculpa! Pode entrar!
O que que eu te falei sobre as cataratas? Ninguém pode descer nas cataratas. Tá certo. E o que você fez? Deixei alguém descer nas cataratas. E o que isso quer dizer? Ah. Tá demitido! Oi, Leôncio. Bom dia, chefe. Peraí! Não! Hã? Vem aqui, cara! Toma essa, seu chefe falso! O meu chefe de verdade é mais bonito do que você! Tá dando uma bela surra nele! Obrigado, Pica-Pau! Desculpa. Ah, o que aconteceu? Eu tô tão triste que acabei de ser demitido. Acho que não preciso mais disso aqui. Não fica triste, Leôncio. Agora você pode descer as cataratas. Até os turistas amam isso. É verdade. Talvez possa ser legal. Aventura molhada, aqui vou eu. Ah, quer dizer que agora pode descer essa catarata? Eu vou dar um jeito nisso. Ai, minha nossa! Ai, aventura molhada, aqui vou! Agora o grande finale! Que é isso? Parece alguma coisa correndo. Talvez água? Ah, essa não! Isso não é ótimo! É? Olha, Leôncio, esse lance todo de cataratas é muito divertido! Peraí! Ah, não! De novo, não! Uhul! Bem-vindos às Cataratas do Iguaçu! Não vão embora! Eu volto já com outro desenho! Episódio de hoje. Acorda, Pica-Pau. Versão brasileira. Pela Arte Rio. Aqui? Não! Ah! Por favor! Tá bem! Vocês podem dormir na cama extra. A gente quer brincar com você, tio Pica-Pau. É, e fazer festa do pijama. Mas eu tô muito cansado. Eu quero dormir aqui toda noite. Já chega! Vocês têm que ir dormir. O tio Pica-Pau tá cansado. Vocês não fazem ideia de quanta energia é preciso pra comer 1000 cheeseburgers. Não se preocupem, crianças. O tio Pica-Pau vai compensar vocês. Vai ser muito legal. Tio Pica-Pau? Bons sonhos. Tio Pica-Pau! Pica-Pau! A gente tá com fome. Totalmente famintos. Tá bom, tá, mas sejamos rápidos. Boa noite, crianças. Tio Pica-Pau, a gente não escovou os dentes. Eu já tô até sentindo as cáries. Então, vocês precisam escovar os dentes, né? Prontinho! Dentes escovados! Maneiro! Muito bem, crianças! Vão dormir, tá bom? Tá. Bibi, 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 bibi. Bibi, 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 bibi.
Tá com sono? Completamente acordada. Legal. Aham, é. É, isso aí. Gostei. Maneiro. Tio Pica-Pau, a gente entendeu. Totalmente. Podemos brincar com o aspirador? Não! E a serra elétrica? Negativo! Que tal um canhão? Não! Alarme de carro? Não! Que tal um... Não! Já chega de barulho! Vocês dois estão me deixando louco! Eu vou filmar tudinho. Isso super vai viralizar. Eu amo dormir na casa do tio Pica-Pau. Agora não tem nada pra deixar vocês acordados. Episódio de hoje, Travessuras Assombradas, versão brasileira, Delarte Rio. Duvido você bater na porta. Sem chance! Todo mundo diz que é mal-assombrada. Eu soube que se prestar atenção, dá pra ouvir o fantasma que vive ali. Tio Pica-Pau! A gente achou que fosse fantasma! Ah, bobagem! Fantasmas são pura fantasia pra botar medo! Então prova! Duvidamos você passar uma noite nessa casa mal-assombrada medonha! Nessa casa? Com prazer! E, se eu não ficar a noite toda, vou comer a minha cauda! Boa sorte, Tio Pica-Pau! Você vai precisar! Foi bom te conhecer! Que fofinhos! Que estranho! Olá! Olá! Eu me sinto tão sozinho nessa casa! Olá! Olá! Pica-Pau é um franguinho! Pica-Pau é um franguinho! Gente, eu tenho visita! Eu sou um pica-pau, não um frango! Eu sou um pica-pau, não um frango! Eu sou um pica-pau, não... Hã? Eu não tô com medo da minha sombra! Já tiveram a sensação de que estão sendo observados?
tô vendo coisas. Ah, eu tô deixando meus nervos me controlarem. Epa, tá meio friozinho aqui. Ah, caramba, tenho que sentar. Todo esse terror me deixou cansado. Eu tava aqui primeiro. Ah, me desculpe. Eu não percebi que essa... poltrona tava ocupada. Sim, passarinho pica-pau. A palavra que tá tentando dizer é fantasma. Eu sei disso. Fantasma! Subindo! Valeu, parceiro! Não tem de quê! Sempre entro de cabeça! Risadinha medonha! Tá legal! Esse fantasma tá frito! Ei, o que tá acontecendo? Para! Ei, eu sou um fantasma! Ai, destrói! Isso é urso portado, sacou? Oh, não! Esse gambá foi um pouco longe demais! Essa foi a gota d'água. Mas quer saber? Não me divirto assim há muito tempo. Sabe, nunca ninguém me visita. Talvez em parte porque eu seja um fantasma. Queria visitantes. Então eu tenho uma ótima ideia. Quer saber, ô passarinho pica-pau? Essa foi uma ótima ideia. Tantos novos amigos. É, meu trabalho aqui tá feito. Tio pica-pau, de acordo com o tempo do episódio aqui, você só ficou na casa por 5 minutos. Lembra do que você disse? Não. Ele disse comicamente... Se eu não ficar a noite toda, vou comer a minha cauda. Ai! Abre a boca, tio pica-pau. Valeu a pena. Não vão embora. Eu volto já com outro desenho. Episódio de hoje. Natureza muito louca. Versão brasileira. Delarte Rio. A formiga de fogo brasileira, apesar de pequena, tem uma picada poderosa. Uma prova desse inseto flamejante. Tá vai. Show, sai fora, esse é meu programa. Como eu ia dizendo, uma prova desse inseto flamejante vai tocar fogo na vítima. Sou eu! Por favor! Ei! Oh, mas que peste! Como eu ia dizendo. Formigas de fogo? Eu amo isso! Isso é muito bom! Tem mais aí? Ah, venha, Bruce. Vamos achar um lugar seguro. Então, vocês estão fazendo um filme? Precisam de uma estrela? Eu já fiz alguns filmes também. Eu sou universalmente amado. Que câmera maneira! Deixa eu ver! Não toca no equipamento! Mas eu sou ótimo em tocar nas coisas! Deixa isso para um cinegrafista profissional! A gente está aqui simplesmente procurando um estranho e desconhecido! Não
não achariam um estranho desconhecido se ele passasse por vocês no fundo da cena. Agora, se não se importa, nós temos trabalho a fazer. Vocês me fizeram deixar cair meu currículo. Tá aqui, ó. Não, obrigado. Os anéis constritores da anaconda podem esmagar um homem adulto como uma laranja. Puxa, eu tenho uma ideia pra essa cena. Me dá a câmera. Isso é ótimo. Corte aparecendo o Tarantino, ok? Agora vamos ver. Põe ela bem aqui. Aqui, enquadrando essa carinha de ouro. Se importa. Me importo sim. Eu tava com o enquadramento perfeito. Meio escuro aqui. Melhorou. Não. Corta. Não precisa perder a cabeça. Eu ia até elogiar o trabalho de câmera. Tô sentindo um daqueles troféus de ouro. E aqui nós temos o grande porco espinho, amedrontado às custas... Você não quer mexer com esses bichinhos. Você precisa do meu grande conhecimento. Muito obrigado, mas não tem nada para me ensinar. É mesmo? Espere para ver isso. Entendi o ponto. O focinho flexível da anta da planície produz um som de um ronco quando tenta atrair um parceiro. Elas também podem fazer isso. Legal. A Emma é uma criatura nervosa, mas geralmente segura de se aproximar. Isso é meio verdade, mas sabe o que deixa elas maluquinhas? Eu só sei que eu vou me arrepender disso. Elas amam biscoitinhos. Viram? Elas amam mesmo e nunca ficam satisfeitas. Infelizmente, elas ficam um pouco flatulentas. Acho melhor acender o fósforo. Uma morsa da terra bem grande. Não cheguei muito perto. Eu conheço esse cara. Deixa eu cuidar disso. A morsa da terra de presas atrasadas é ultra rara. Leôncios, cabeçadúrios, dois neurônios. Ah, é? Bom, você é o Pica-Paulos Malvádicos. Culpado! Apesar da maioria da gordura estar na cabeça, ainda tenho o suficiente na barriga pra fazer um trampolim. Por que você tá fazendo isso? Ai, eu vou te contar uma coisa que as moças não gostam. Que as pessoas deitem nas barrigas delas. Morsas da terra inchadas são mesmo temperamentais. Bom, acho que terminamos. A gente afundou. A cada quadro tem esse pica-pau maluco quebrando nosso set e estragando os vídeos. Talvez a gente possa fazer uma montagem. Não vai ficar bonito, mas dá pra ganhar umas visualizações. 50 milhões de visualizações! A gente tem que contratar aquele pica-pau doido. Pica-pau, você é uma sensação. Nós queremos que você seja a nova estrela da nossa série. Tô cansado de atuar. O que eu quero mesmo é dirigir. Além disso, o Pé Grande não gosta muito de você. É, isso é verdade. E corta! Gravou tudo? Não vão embora. Eu volto já com outro desenho. Episódio de hoje. Guerra das Penas. Versão brasileira. Pela Arte Rio. Carnaval. Centenas? Centenas? Ainda centenas? Onde é que estão todas as penas? Alô? Oi, Pica-Pau! Tá pronto? O desfile começou.
começa em 5 minutos. Eu sei, preciso de algumas penas pra terminar minha máscara, mas tá esgotada em todas as lojas. Ué, tenta na floresta. Nós não temos pavões no Brasil, mas a gente nunca sabe quem pode vir pro carnaval. Olha, um pavão. Eu sou muito sortudo. Isso é que é vida. Considere isso um empréstimo. Ai, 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 ai. Quem é que faz isso? Quem tirou a minha... Por que você... Quem é que faz isso? Me devolve elas, seu vândalo de cabelo vermelho. Sem chance. Eu roubei elas no jogo limpo. Seu ladrão de penas, roubador de penas. Milho de pipoca? Eu vou aceitar milho de pipoca grátis. Quem tá fazendo pipoca? Oba! Penas! Ah, cara esperto, né? Me dá essas penas de cauda! Ei, eu preciso delas! São minhas! Não, minhas! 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 Suas! Não, suas! Eu disse que são suas! Fica com elas ou eu te dou um soco no bico! Tudo bem, já que você insiste. Acho que eu mostrei pra esse pica-pau sabichão como é que se faz. Ei! Você achou que podia me enganar, não é? Você tem que acordar muito cedo pra conseguir enganar este pavão aqui. Ah, é? Porque eu acordei às 11h30 essa manhã. Isso é cedo bastante? Nem perto. Ai, ferrado! Minhas penas! Você não me passa pra... Ai! Olha, seu! Eu vou acabar com você! Você vai ver só! Eu vou acabar com você! Vou arrancar isso que você chama de... Dá um de esquerda, outro de direita, e mais um de direita, e mais dois desses! Que foi? Eu sou seu maior fã! Ei, essa é minha marca registrada! Minha linda crista! Oi, parceira, é bom te ver de novo. E agora é hora de atropelar esse carinha. Sai fora, cara. Desculpa dar a notícia, mas acho que você tem uma coisinha minha, pica-pau. Eita, dedinho. Eu gostei da máscara. Não dá nem pra dizer que é você atrás dela. Como é que é? Não dá? Ei, essa coisa cobra a minha crista. É minha marca registrada. Quem precisa dessas penas, né? Ninguém tem um penteado melhor do que euzinho. Vamos, vamos. O papai precisa de penas novas. Ei, cara, pega. Vamos lá, gente. Vamos arrasar nesse carnaval. Por que não? Eu tenho as minhas penas de pavão de volta, é. Não vão embora. Eu volto já com outro desenho. Episódio de hoje. Distorção temporal. Versão brasileira. Delarte Rio. Thank you.
Eu me arrependo dessa decisão. Já chega! Não vou mais falar com você, Pica-Pau! Não pode fazer isso! Quer apostar? Mas eu achei que éramos melhores inimigos! Talvez o satélite tenha sido demais. Leôncio, não vai embora, não. É o meu saco de pancadas favorito. Oi, Pica-Pau. Eu sou você, mas do futuro. Oi, eu. Como eu tô? Você tá bem. Presta atenção. Não toca nessa máquina do tempo e não come aquela pizza na quinta que vem. Como se eu não fosse comer a pizza. Ah, tem um monte de coisa que não pode tocar aqui. Acho que eu vou tocar sim. Fazendo aquela parte do episódio Beisebol Maluco de 1943, né? Ah, corta essa! Vocês são doidos! Ele tá fazendo aquela parte do Chapeuzinho Diferente de 1957! Eu tenho que sair daqui! Peraí, peraí! Ah, minha carona chegou! Eu tenho que ir! De que episódio é isso? Quanta diferença um meteoro pode fazer? Começando agora a invasão do planeta Terra. O que é isso? É bom estar de volta. Ah, não! O meteoro! Os dinossauros nunca morreram! Não vou mais!
parar de abraçar você! Esse é o melhor presente do mundo! Bom, tá parecendo que tudo voltou ao normal. Vamos lá! Se a gente correr, dá pros dois irritarem o Leôncio ao mesmo tempo! Melhor que isso, só por encomenda!